Tenho dúvida se nossas cidades teriam uma nota boa em termos de manutenção urbana, de equipamentos urbanos, mobilidade, qualidade. E a manutenção, quando existe, parece não ser lá muito eficaz. E o pessoal não se liga, viu, em detalhes que já se perderam no tempo e não prestam mais. Existe a escola estatal, administradores públicos, e a descontinuidade é flagrante, porque um dos problemas é a indisciplina técnica. Um começa uma coisa, o outro inventa outra, outro inventa outra, e a competência técnica acaba sendo punida pela falta de atenção e de determinação de continuidade de projetos essenciais, um deles a acessibilidade, a segurança do pedestre, a pessoa idosa, a pessoa com deficiência.